Hoje trazendo para vocês aqui um tape deck diferente, né? Um KX500 da Kenwood. Ele traz aí alguns detalhes diferentes dos convencionais. Um aparelho japonês que tem aqui na sua parte traseira um estado muito bom. Ele tem esse cabo aqui que acopla, né? Tire e põe, né? Isso aí eu acho vantajoso, porque você evita de ter aqueles cabos quebrados que tem que emendar ou trocar, né? Ele tem aqui uma tomada em muito bom estado. Traz aqui a etiqueta original mostrando aí a procedência e o modelo KX500. Aqui nós temos, né, além da etiquetinha ali de qualidade, né, testando a qualidade, os cabos de áudio. A gente tem esse daqui que é original ainda e esse aqui que foi trocado e está em muito bom estado. Eu vou fazer as conexões dele, já vou virar e vamos experimentar uma gravação nesse aparelho. Virei o tape deck, vamos apresentando esse lindo Kenwood aqui pela parte da frente, começando pelo gabinete todo original, com pequenas marcas, né, presentes aqui, mas nada significativo, não tem ferrugem, não tem amassado, nada assim que detone o aparelho, não. Ele é muito bonito, muito diferente. Esse aqui é um aparelho da marca Kenwood KX500. Ele trazia na época um folder mostrando como esse gabinete é todo aberto para facilitar o trabalho, o manuseio aí de quem trabalha com um cassete com muita frequência, né? Isso aí era um ponto alto da apresentação do equipamento na época. Ele traz aqui, ó, todo o mecanismo à mostra em muito bom estado também, assim como o compartimento. Nós vamos acender ele aqui, ó, power, né? Ele já acende aqui o fluorescente dele. Nós vamos pegar uma cassete aqui convencional, nós vamos então acioná-la aqui. Pronto, já está encaixadinha. Vamos iniciar uma gravação, a gente aperta pause, a gente aperta REC, ele já aciona o mecanismo. Muito interessante que ele tem um tipo de um automatismo aí, que eleva o mecanismo, né? Não é uma coisa tão mecânica, né? Ele é tipo de um soft. Vamos lá. Nós vamos colocar o CD para tocar. E nós vamos tirar a pausa aqui, ó. Ele está começando a gravar. Vamos passar para zero aqui para não perdermos o início da gravação. A gente vai vendo aí, ó, o fluorescente trabalhando aí, os dois canais aí, já mostrando o nível de gravação, que são regulados aqui por esses dois botões, um interno e um externo, né? Ele traz aqui em cima a marca Dolby e a marca dele aqui, ó, o modelo dele, KX500 Kenwood, que é uma marca reconhecidíssima mundialmente, né? Aqui ele tem conexões de entrada de microfone Dolby e aqui você escolhe, seleciona, né, o tipo de fita normal, ferro, cromo ou metal. Ajuste de bias, tem o mute aqui para você dar uma apagadinha aí durante uma gravação, né? O pause, as teclas bem diferenciadas aqui, bem suaves no toque também. A tecla de record, que já está acionado ali o LED mostrando que está gravando, e fones de ouvido, né? Então você tem saídas para fones de ouvido aqui. O contador aqui, ó, funcionando, normal, né? E a fita rodando aí, você tem uma visão geral da fita, inclusive com facilidade para regular a cabeça aí também, né? Aparelho muito compacto, muito bonito e com todos esses recursos aí para você ter uma boa gravação e reprodução das suas músicas preferidas. Aqui acho que já deu para a gente fazer o nosso teste, né? É pena que durante a gravação o fluorescente não fica muito definido. Aqui pessoalmente a gente vê uma definição muito legal, né? Isso acontece durante a filmagem mesmo. Vamos dar então pause aqui, ó. Ele pausou já. Vamos dar o stop. Nós vamos primeiro desligar o CD para a gente não confundir nada, né? Vamos colocar então ele aqui para avançar, para a gente ver o avanço funcionando.
deu stop, vamos retornar, aí a gente vai retornar lá próximo de zero, né? Então a gente vê aí o contador voltando normalmente. O aparelho é muito bacana. Eu vou tirar a pausa aqui, porque senão na hora que for tocar não vai virar, né? Deu stop, a gente parou ali no 1. Vamos ver como saiu essa gravação. Vocês vão ver, não tem nada embaçado não, tá? Aquele bagulho lá embutido, né? O som opaco, não. Aqui é bem viva, vou aumentar um pouquinho aqui, ó. A gente tá vendo aí os LEDs, eles gravaram por igual, né? A gente tá vendo aí, mantém. Eu vou aumentar um pouco. Olha que som gostoso aí, né? Charme total, é um clássico também aí, né? Na época o pessoal caprichava muito nos equipamentos, é muito show. É isso, gente, Kenwood KX500, né? Uma beleza de aparelho. Eu fico por aqui, agradeço sempre a atenção de todos vocês. A gente se encontra aí no próximo vídeo, se Deus quiser. Um grande abraço a todos, até lá.